Estamos de volta no quarto bloco do programa A Polêmica, especial eleições 2016. Nós estamos conversando com um sociólogo e professor da Cândido Mendes, o José Luiz Viana. E para começar aqui o nosso bate-papo, eu quero te fazer uma pergunta. A Prefeitura de Campos, a gente sabe, está falida, né? O novo governo terá que refazer suas contas para atender às necessidades do município. Uma nova política para atendimento da população deverá ser feita. O que eu quero saber é o seguinte: como o senhor acredita que ela deve ser feita? Essa situação a gente chegou por várias razões. A primeira delas foi que a partir de 99 foi dobrado o valor dos royalties e entraram as participações especiais decorrentes da produção de petróleo e gás aqui da bacia de Campos. E Campos, por exemplo, passou a ser a prefeitura no Brasil maior recebedora de royalties, né? E chegou a ser o 13º maior PIB do Brasil. Quer dizer, o 13º município mais rico do Brasil. E aí várias gestões, 3 ou 4 gestões municipais, foram alertadas por algumas coisas. Primeiro, esse é um fundo finito. Algum dia, fatalmente vai acontecer não só o declínio da produção, como também, sendo uma economia altamente sujeita ao mercado, os preços oscilam muito. Isso significa que não é uma renda garantida em termos daquele teto que está acostumado. Então não pode acostumar com o máximo. Segundo lugar, que levando-se em conta isso, então teria que ser um recurso que teria que ser aplicado visando o futuro, visando as gerações futuras. E que sentido? Tem várias experiências no mundo, no Alasca, na Noruega, na Escócia e até no Brasil, aqui no Espírito Santo, por exemplo, a política é melhor do que aqui no estado do Rio, de criar fundos. Você cria o fundo, aplica esse fundo e com os juros desse fundo você vai fazendo as políticas públicas. Você nunca se descapitaliza. E você vai trabalhando para o médio e longo prazo. Você não faz aquela coisa curta, de curto prazo, torrando tudo, sem saber o dia de amanhã. O que aconteceu, todo mundo já viu esse filme, não foi feito dessa forma, não só não teve dinheiro formado nenhum fundo desse nível, a não ser o Fundecam, mas também deu errado. Né? Os estudos mostraram que o Fundecam... Era um bom projeto, Fundecam? O Fundecam era um bom projeto, é uma boa ideia, mas a politicagem também atrapalhou o Fundecam, entendeu? Foram atendidos projetos em cima de folhinha de papel, sem projeto mesmo, sem possibilidade de ter rentabilidade, de ter retorno. Então, o índice de inadimplência é muito grande, se perdeu muito dinheiro e o resultado disso é que a economia não diversificou, não se industrializou e nós continuamos totalmente, cada vez mais dependentes do petróleo e do royalties. Agora, com o Porto do Açu, isso aí vai diversificar um pouco mais, mas também é uma coisa só, da qual vamos depender bastante também no futuro. A economia, ela é mais sustentável se ela tem várias pernas. A ideia do Fundecam era justamente essa, né? Era diversificar. Trazer empresários, né? Aquele pequeno produtor que não tinha, às vezes, uma oportunidade, né? De montar um negócio e gerar trabalho e renda. Ele conseguiu um empréstimo, para quem não sabe, Fundecam era isso, ele conseguiu um empréstimo com a prefeitura e, com o passar do tempo, ele fosse produzindo, ele ia pagando isso. Isso não deu certo, né? Não. Alguns pagaram, alguns deram retorno, mas em termos do volume, não acrescentou nada a economia do município, entendeu? E, enfim. Então, houve um desperdício de royalties, aonde aplicou foi mal aplicado, e foi muito aplicado em pessoal, porque a lei proíbe de aplicar em pessoal permanente, mas foi aplicado em pessoal terceirizado, através das terceirizadas de fundações e de prestação de serviço. O que significa que esse é um dinheiro que não dá retorno para o município. Né? Então, quer dizer, o que dá retorno para o município é aumentar a arrecadação própria. Então, já falando numa política futura, tem que caprichar na arrecadação própria. O que é isso? O município é do poder do município arrecadar ISS, IPTU e ITBI. Então, ele tem que ter um controle muito grande da base arrecadatória dele. Tem que ter a cidade muito bem mapeada para poder recolher IPTU, né, em volume e quantidade importante. Tem que ter uma fiscalização, uma organização muito boa dos negócios, porque o ISS de todas as empresas vai para a prefeitura. E o TBI, que é Imposto de Transmissão de Bens Imóveis, que não é tão grande assim, mas se também você tem organizado e os valores dos imóveis mais próximos... E esses valores de TBI são altíssimos, né? Pois é. Então você tem primeiro é isso, porque em princípio isso está garantido pela Constituição, você tem essa base.
Então, cuida com carinho dessa base, mantém ela informatizada, reduz a quantidade de pessoas para fazer isso, faz uma boa fiscalização e não negocia politicamente com isso. Você acha que investir no turismo, na nossa cultura local, a gente percebe, pelo menos eu enquanto jornalista, que isso é pouco explorado, né? Campos só é... A gente já falou de cultura aqui, mas falando nessa coisa de fazer o município andar com as próprias pernas, a gente pode dizer assim, você acha que investir no turismo local seria uma Sim, ótima saída? Mas Campos, eu digo o seguinte, minha tese do doutorado foi sobre isso, eu brinco com meus alunos, digo o seguinte, o campista tem vergonha de ser a terra do melado, a terra da tapioca e a terra da mandioca. Enquanto o Nordeste hoje exporta para o mundo inteiro tapioca. Pois é. Né? A gente aqui come a tapioca hoje que vem de fora e a gente faz uma bela tapioca. Porque Campos sempre quis se espelhar com Rio e grandes capitais, Campos teve sonho sempre de ser uma grande metrópole, uma grande capital. Então se envergonha dos produtos da terra e da tradição. E nós, Campo foi conhecida já como a terra do doce. Do chuvisco, a terra, né? Do chuvisco, a terra do açúcar e do melado e tal. Mas tinha vergonha disso. Os mais críticos, vergonha, porque isso estava ligado à cana e era uma monocultura. Aí ele misturava as coisas, quando na verdade isso é uma riqueza local. Né? Não necessariamente tem que ficar atrelado às elites tradicionais. Né? Então, aproveitar isso, como você falou, de forma diversificada, com política, é como foi o Fundecan. Faltou política, não é só emprestar dinheiro. Você tem que ter plano, você tem que ter planejamento, você tem que saber que setores você vai investir. E Campos, tendo uma das maiores tradições brasileiras, porque vem da época da colônia, foi um grande centro, sempre foi um grande centro, né? A primeira cidade a ter luz elétrica na América do Sul. Se Campos investisse na sua cultura econômica, sua cultura produtiva, sua cultura tradicional, a gente teria mil e uma atividades diferentes que poderia criar uma imagem para fora que atrai as pessoas, porque o turismo é feito disso, né? De você ter uma identidade própria baseada na sua história e na sua cultura. É o que eu costumo dizer, a economia local ela dá certo quando você investe no que você é bom. Em que Campos é bom e o que, que Campos sabe fazer? Muita coisa. Exatamente. Mas Campos fica olhando para o Rio, fica olhando para o exterior. Só admirando, né? E achar que assim... que a Sul, petróleo e tal, e que a Sul, petróleo, nós não comandamos, não. O Sul está aqui hoje, amanhã, no estalar de dedo, se não interessar mais ao dono, ele muda, porque é tudo móvel hoje, é tudo... Muito rápido, tudo, né? Muito rápido, ele muda para a Ásia. O petróleo, amanhã ou depois, vai acabar. O petróleo, inclusive, antes de esgotar a reserva de petróleo, vai ser substituída por energias renováveis. Eólica, sabe, a Alemanha, que é, de novo, o país mais industrializado do mundo... 40% da energia da Alemanha hoje é de eólica e solar. Fecharam as usinas nucleares na Alemanha. Um país capitalista desenvolvido fechou a usina nuclear. E aqui nós estamos abrindo a terceira. Então nós estamos indo para a usina nuclear, hidrelétrica, que hoje já se descobriu que é poluente. É como se o Brasil estivesse indo na contramão, né? Na contramão. Agora, José Luiz, voltando agora para uma questão que também chama atenção, principalmente daqui da população campista, vou dar o exemplo de Campos, mas o senhor mesmo já, a gente já estava conversando aqui nos bastidores, que é uma questão que acontece no país inteiro, que é com relação às políticas públicas voltadas para a questão da habitação. Nós temos aqui em Campos vários condomínios, se eu não me engano, já chegou aí ao número de 10 mil casas populares que foram entregues pela prefeitura através do projeto Morar Feliz. São vários condomínios, né? E a gente sabe que essas pessoas, a meu ver, foram jogadas ali de qualquer forma, né? Eu queria saber a sua opinião. Você acha que existe ainda uma política pública capaz de salvar esses condomínios do Morar Feliz? Não só em Campos, eu queria saber a sua opinião no geral. Como é que funciona isso? As pessoas podem simplesmente ganhar um imóvel, se sentirem felizes ali, mas não ter uma estrutura em volta delas, que seria uma creche decente para que as mães pudessem trabalhar, um posto de saúde, ônibus passando na porta. Como é que você vê essa questão da habitação por conta desses condomínios? Olha só, o que dá tranquilidade às pessoas, seja ela de que classe for, tem duas palavrinhas mágicas: segurança e proteção. Segurança no sentido, não é no sentido policial, não. Segurança no sentido de você ter tranquilidade com relação a poder usufruir das necessidades que você tem, ter suas necessidades atendidas. E a proteção também é isso e mais alguma coisa. A proteção é o cuidado de você saber que se faltar algo, você tem o amparo do Estado, do poder público, é dever constitucional. Suporte, né? Tem um suporte. Você tem várias instituições a que recorrer e você vai ser atendido e vai ser protegido. Então, isso é totalmente incompatível. No caso da política habitacional, há uma luta histórica no Brasil chamada luta pela reforma urbana,
que desembocou nas leis aí do governo do PT, que é o Estatuto da Cidade, a lei do plano diretor e tudo mais, que é baseada na filosofia do direito à cidade, que é o seguinte: todos têm o direito à cidade. Então, todos têm direito a ter atendido todas as necessidades que a cidade impõe e ter segurança e proteção. No caso da moradia, o que é segurança e proteção? É você ter toda a infraestrutura no bairro onde você mora. É você ter todas as possibilidades de você, através dos mecanismos de sociabilidade, de relações sociais, você atender suas necessidades diárias, de onde deixar seu filho, como um tomar conta do outro, proteger e tudo mais. As comunidades mais pobres, as favelas e as comunidades pobres e as áreas de ocupação e tudo mais, elas são áreas que são, a lei diz que é invadida, mas são áreas ocupadas porque as pessoas vão para lá quando não tem mais para onde ir. Ninguém opta por morar longe de tudo, sem condução, sem infraestrutura nem nada. Essas comunidades, tradicionalmente, desenvolveram relações sociais de parentesco, de vizinhança, em que a proteção e a segurança é obtida. Como? Senhorinhas mais idosas ficam com a casa cheia de criança para os vizinhos poderem ficar fora o dia inteiro, pai e mãe trabalhando. É gente que, como o pobre diz, né? Quem não tem dinheiro tem que ter amigo. Então é gente que, por outras vias, que não são a via financeira, supre suas demandas, suas necessidades. Quando você, ao invés de urbanizar, porque a política correta de habitação é a urbanização de favelas, bairros pobres, porque é levar para lá toda a infraestrutura que os outros cidadãos têm na cidade, porque é o direito de todos. A lei diz assim: o direito à cidade, universal e igualitário. Então todos têm que usufruir do mesmo. Você vai lá e desloca essa população contra a vontade dela, por um interesse maior que se diz que é o interesse da cidade. Mas quando você vai ver, é interesse do imobiliário para valorizar aquelas terras ali e ganhar dinheiro com aquelas terras e levar para lá instalações ricas e tudo mais, que não pode conviver com pobre nem com favela, né? Então, tira de lá, leva para uma área sem infraestrutura, uma área distante, sem mobilidade. Então, em geral, os estudos todos mostram isso. As favelas surgem e as pessoas vão para as favelas também, quem não tem para onde ir, mas em função da proximidade do trabalho, para diminuir custo de deslocamento e tudo mais. Então, você tira ela para um lugar, né? Tem até um arquiteto do Rio famoso que escreveu um artigo que é assim: favela não é problema, é solução. Nesse sentido, que você vai para a favela para resolver seu problema de casa, seu problema de trabalho, entendeu? Vários problemas que você tem antes de ir para a favela. E é uma solução precária que o Estado tem que ir e suprir o que falta nela. Quando você tira dali e leva para uma área mais precária ainda, como você falou, a título de que estou te dando a casa, estou resolvendo seu problema, não está. Primeiro, que casa ela tinha? Ela queria melhorar a casa dela e tudo mais. No caso aqui, a maioria delas... Casa ela tinha. Ela tinha proximidade com o trabalho e deixou de ter. E ela tinha uma infraestrutura que com o tempo ela foi gerando, mesmo que seja uma fossa em casa, o que for, e que ela vai para um bairro. O caso aqui da favela da Linha é o mais típico disso, porque teve uma luta, os moradores não queriam ir, né? Foram para uma distância de 7 quilômetros de onde estava. Por aí, né? Isolado, na beira da estrada de uma BR, um condomínio perpendicular, não é ao longo da estrada, como era deles, era da linha, era ao longo da estrada, quer dizer, perto ali do movimento. Ele vai para dentro, onde não tem nada nem ninguém, com problema de transporte, com problema de deslocamento, com problema de segurança, saúde, sem infraestrutura e os outros atendimentos, a saúde e tudo mais. Isso é criminoso. Tanto é criminoso que o crime entende isso e o crime toma conta, porque aí é uma área desprotegida, isolada, abandonada, insegura. Então, se o Estado não está, né, a gente tem na sociologia, a gente diz o seguinte: aonde o Estado, o poder público, não entra, o crime entra, porque ele precisa de território, ele tem que ter lugar para ele guardar suas armas, para ele fazer seu tráfico e tudo mais. E o que está acontecendo em Campos é isso: esses condomínios da política municipal, da política federal também tem problemas, esse mesmo problema. Vão para longe, com pouca infraestrutura, mal administrada e outra coisa, mal construídos também, né? Todos são mal construídos. O federal e o municipal. Mas o municipal, como ele é maior, como você falou, chegou a quase 10 mil moradias, esse problema é mais flagrante. Ou seja, há um problema em que o tráfico está tomando conta, de um lado o tráfico, de outro lado o cabo eleitoral. Então,
para mim piorou e eu acho que a população também. Ela fica agradecida pela casa, ela tem medo, ela é intimidada, de um lado intimidada com um político que pode tirar a casa dela, e do outro lado intimidada pelo tráfico. Então ela fica ali, mas ela não está feliz, eu tenho certeza absoluta que as pesquisas mostram que elas não estão satisfeitas, porque você desmontou a rede de parentesco, de proteção e segurança espontânea das amizades, dos vizinhos e dos parentes. Que ela já tinha construído. Né? E deslocou também a solução para as necessidades que ela tinha encontrado. Precária, mas eram soluções. Ficar mais perto do trabalho, como se deslocar para o trabalho, como deixar o filho quando vai para longe. E você, para mim, isso é tem um lado positivo de uma política habitacional necessária e tem um lado negativo de transformar uma benesse em possível tragédia. Infelizmente, o nosso programa A Polêmica Especial Eleições 2016 está chegando ao fim. Tem assunto aqui para mais uns dois programas. José Luiz, gostaria de te agradecer pela entrevista, pela oportunidade de estar aqui esclarecendo todos esses assuntos que as pessoas tanto gostam de conversar. Eu agradeço e espero que tenha sido bem polêmica a nossa conversa. Foi sim, com certeza foi. José Luiz, obrigada então pela entrevista. Você que está em casa, foi um prazer ficar na sua companhia. O programa A Polêmica vai chegando ao fim. Até a próxima.